Técnica, que funciona como uma base para o desenvolvimento de novas soluções. A Reman, que produz a linha de peças remanufaturadas da Renove, aqui na Mercedes-Benz, e o nosso centro global de treinamento que atende o Brasil e toda a América Latina. Toda a indústria e também todas as nossas atividades precisam se reinventar e inovar a cada dia. E a Mercedes-Benz do Brasil vem passando por uma verdadeira transformação tecnológica. Como em 2018, quando inauguramos a nossa primeira fábrica 4.0, a mais moderna e digital, totalmente conectada e preparada para receber o nosso primeiro produto 4.0 que chegou em 2019, que é o novo Actros, o caminhão mais inteligente, eficiente, conectado e seguro do mercado brasileiro. Veio para atender ao nosso cliente que também é 4.0 e que no ano passado se conectou ainda mais com a estrela através do showroom virtual, podendo comprar o seu veículo Mercedes-Benz quando e onde quiser, com apenas o toque de um dedo. E é por isso que, para atender essa revolução digital, oferecer soluções completas e conectadas, que nós estamos aqui hoje para apresentarmos a vocês a nossa linha de serviços 4.0. Estamos falando de uma série de inovações baseadas em telemetria, inteligência artificial, algoritmos, tecnologia digital e automatização, que vão trazer maior disponibilidade, conveniência, segurança e, principalmente, rentabilidade aos nossos clientes. Eu, o meu time, Roberto Leoncini, apresentaremos a vocês essas soluções conectadas desenvolvidas para atender as necessidades e os desejos dos nossos clientes, pois eles são o foco principal do nosso trabalho. Afinal, as estradas falam e a Mercedes-Benz ouve cada voz. E nós temos orgulho em poder dizer que estamos preparados para atender os clientes de hoje e do futuro. Estamos conectados com o que há de mais tecnológico no mercado. Eu convido a vocês agora a conhecerem o lançamento de cada serviço que faz parte desse ecossistema do transporte, onde tudo está conectado com o objetivo principal de gerar valor e rentabilidade para o cliente final. Vocês estão preparados para conferir as nossas novidades? Então vamos lá! Olá, pessoal! A tecnologia está cada vez mais presente no nosso dia a dia, transformando a forma como nos relacionamos com as pessoas, mudando a nossa vida e, principalmente, a forma com que os nossos clientes fazem a gestão de transporte. A telemetria Fleetboard da Mercedes-Benz revolucionou a forma como os nossos clientes fazem a gestão dos seus veículos e dos seus motoristas, aumentando a rentabilidade do seu negócio. O Fleetboard é uma ferramenta de gestão do veículo,
que permite redução de até 18% do custo operacional, trazendo mais transparência no monitoramento de transporte e aumentando o desempenho da frota. Pensando em monitoramento e mais segurança, o Fleetboard agrega uma nova tecnologia em parceria com a Sascar, do Grupo Michelin. Oferecemos agora mais duas novas opções de serviços aos nossos clientes, o Fleetboard Security e o Fleetboard Security SAT. O André vai contar para a gente agora como funciona essa nova conexão entre Fleetboard e Sascar. O novo Fleetboard Powered by Sascar alia a excelência dos veículos Mercedes-Benz com a tecnologia e a experiência da Sascar, trazendo mais segurança no planejamento do transporte, durante e pós-viagem, para gestores de frotas e motoristas. Com a tecnologia embarcada Sascar, os transportadores realizam o acompanhamento de todo o trajeto do veículo em tempo real e, se necessário, atuam remotamente, para diminuir riscos de roubo da carga e do veículo. Somamos aos clientes Mercedes-Benz toda a solidez da Sascar para atuar com análises estatísticas dentro dos pilares de segurança, pessoas, processos e tecnologia. Não basta ter a tecnologia certa, é preciso também contar com inteligência, time bem preparado e experiente para atuar em um dos principais problemas do transporte, o roubo de veículos e cargas. Os nossos clientes podem contar com mais essa solução no momento da compra do seu caminhão na rede de concessionárias. A Mercedes-Benz trabalha para todos que movem o mundo. E agora, com a tecnologia Sascar. Olá, pessoal. A Mercedes-Benz possui um dos maiores portfólios de serviços para clientes e caminhões e ônibus. Os nossos planos de manutenção oferecem o melhor serviço preventivo e corretivo em todo o território nacional, além do suporte da nossa central de relacionamento ao cliente 24 horas por dia. Tudo isso sem análise de crédito ou burocracia. Os nossos planos disponíveis são Best Basic, Select, Select Plus e o plano Complete. Estamos sempre atentos na busca de novas soluções, pois as estradas falam, a Mercedes-Benz ouve. E é por isso que estamos aqui hoje, lançando a garantia estendida Mercedes-Benz. Ficou curioso, né? É um seguro de garantia adicional que cobre possíveis intercorrências que possam acontecer após o período de garantia original de fábrica, exclusivo para todas as linhas de caminhões da marca, mas especialmente para você, pequeno empresário, que quer mais tranquilidade, mais segurança e o seu Mercedes-Benz sempre novo. Felipe, você pode dar mais detalhes deste lançamento aos nossos clientes? Olá, pessoal. É isso mesmo. Seu Mercedes sempre novo. Este produto contempla duas opções de planos para o cliente. O Mercedes-Benz Extend, que cobre os itens básicos de peças do caminhão, como motor, caixa de transferência e sistema de turbo. Já o Mercedes-Benz Extend Plus cobre todos os itens do Mercedes-Benz Extend, mais os sistemas elétricos, freios e alimentação. Você pode contratar no momento da compra do veículo ou 30 dias antes do vencimento da garantia de fábrica. As opções de contratação são 12 ou 24 meses para peças e mão de obra, com início da vigência após o período da garantia de fábrica. As vantagens ao cliente são maior segurança e tranquilidade para o veículo, condições de inclusão no financiamento através do Banco Mercedes-Benz, sem franquia e seu veículo mais valorizado no momento da revenda. As vantagens para o concessionário são aumento da rentabilidade na venda e maior contato com o cliente. Exatamente, Felipe. Ainda temos oportunidades no momento do pós-vendas. Suporte via 0800, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Atendimento em toda a rede Mercedes-Benz, peças genuínas e mão de obra qualificada. E para os concessionários, fidelização e garantia vinculada ao chassi. E ainda tem mais. O processo de contratação é muito simples, fácil e rápido. Basta você buscar o seu concessionário Mercedes-Benz. Um produto perfeito para ter mais tranquilidade e seu caminhão disponível o tempo todo. Um produto para todos que movem o mundo. É um grande prazer apresentar para vocês a consultoria gerencial Mercedes-Benz, idealizada para entregar soluções técnicas aos nossos clientes de caminhões e ônibus. E como essa consultoria gerencial funciona?
Ela trabalha analisando os dados operacionais gerados e disponibilizados pelos próprios clientes de caminhões e ônibus Mercedes-Benz. Ou seja, são informações como consumo de combustível, intervalo entre paradas, as principais manutenções corretivas, ou sejam elas preventivas, durabilidade dos componentes, entre outros itens analisados. Todos esses dados são coletados através da base de dados do plano de manutenção Mercedes-Benz, ou quando o cliente não tem um plano de manutenção Mercedes-Benz, nós trabalhamos os dados do próprio cliente. E esses dados são analisados em workshop, junto com cliente, Mercedes-Benz e concessionário. Com esses dados em mãos, nós trabalhamos eles no Power BI e são gerados KPIs, onde é necessário a elaboração dos planos de ação referente a cada informação coletada nesses workshops e juntamente com os clientes e concessionários. Em média, são 115 dias de trabalho, em conjunto com o cliente, fábrica e concessionário. Através da consultoria gerencial, o que nós conquistamos? Uma maior disponibilidade de frota, economia de combustível, controle sobre a vida útil dos componentes e também nós temos a oportunidade de identificar o custo total da operação, o TCO, o custo por quilômetro. Além de tudo isso, ainda há a oportunidade de desenvolver, em conjunto com os concessionários, novas frentes de trabalho, tais como oficina dedicada, treinamentos de produto, teste de produtos e muito mais. Com essa frente de trabalho junto com os concessionários e clientes, para a Mercedes-Benz, o céu é o limite. Sejam todos bem-vindos à Central de Atendimento Técnico, que oferece total suporte à rede de concessionários Mercedes-Benz. Em 2019, apresentamos durante a Fenatran o STAR, uma tecnologia revolucionária que foi incorporada à rede de concessionários Mercedes-Benz, oferecendo total suporte ao diagnóstico por meio da realidade aumentada. Hoje queremos mostrar para vocês os grandes resultados da implementação dessa ferramenta e como essa tecnologia garante altos níveis de qualidade dos nossos serviços, reduzindo o tempo de manutenção e reparo dos veículos Mercedes-Benz. Essa comunicação tem início quando o técnico de qualquer parte do Brasil aciona a Central de Atendimento Técnico em Campinas, por meio dos óculos de realidade virtual. Nossa Central de Atendimento Técnico recebe o chamado e se conecta diretamente com o técnico, que compartilha com a equipe de atendimento suas dúvidas. A partir desse momento, através do uso dos óculos de realidade aumentada e com o apoio de um programa desenvolvido especificamente para esse canal de atendimento, nossa central passa a ser uma extensão dos olhos e ouvidos do técnico do concessionário. Assim, central de atendimento e técnico interagem e compartilham informações na busca pela solução. E através de vários recursos oferecidos pelo programa, a nossa equipe de suporte é capaz de informar ao técnico, que está no concessionário, com elevada precisão, todos os procedimentos que devem ser adotados para o reparo. Com essa tecnologia inovadora, a Mercedes-Benz do Brasil e a nossa rede de concessionários são capazes de realizar serviços com rapidez e assertividade, garantindo assim que o veículo permaneça o menor tempo possível na oficina, gerando mais rentabilidade ao cliente. Olá pessoal, vou apresentar a vocês o portfólio de serviços digitais da Mercedes-Benz, que foi desenvolvido especialmente para atender as necessidades daqueles que movem o mundo. A telemetria de fábrica da Mercedes-Benz embarcada em nossos caminhões agora possui novas funcionalidades. Jornada da estrada, o controle da jornada do motorista. E o Liga na Estrada, que auxilia no engajamento dos motoristas para buscarem sempre as melhores performances. Jornada na Estrada é uma nova funcionalidade do Fleetboard, para auxiliar na gestão e controle da jornada do motorista. Suas principais vantagens são: não requer a instalação de um módulo adicional, auxilia nossos clientes no atendimento à lei do motorista e também auxilia os motoristas na prevenção de infrações de jornada através dos alertas. Traz informações transparentes para empregador e empregado. Essa funcionalidade estará disponível no segundo trimestre de 2021. Uma outra novidade do Fleetboard é o Liga na Estrada, que apresenta ao motorista indicadores de sua performance e dicas de aprimoramento. Através do Liga também é possível criar grupos de competição entre os motoristas. As principais vantagens são indicar aos motoristas potenciais de melhoria do seu estilo de condução, estimular o motorista a dirigir cada vez melhor, auxiliar na redução de consumo do combustível e do desgaste do veículo, melhorar a segurança através do aumento da perícia do motorista. Disponível nas lojas em janeiro de 2021.
A Mercedes-Benz não para de evoluir, porque ouve e sempre ouvirá as estradas. Continuamos trabalhando para a inovação nos serviços de mobilidade. Bem-vindos, pessoal. Bem-vindos à Central de Relacionamento Mercedes-Benz do Brasil. Eu trouxe aqui uma iniciativa 100% digital para vocês conhecerem dentro da linha dos serviços 4.0 da Mercedes-Benz. É a pesquisa CXI, Customer Experience. Os clientes, na palma da mão, em apenas um minutinho, no horário que ele quiser, ele pode responder às pesquisas e a experiência que ele teve dentro das oficinas da nossa rede de concessionários. É bem bacana, porque assim a gente pode ouvir os nossos frotistas, os nossos motoristas, os gestores de frota, para entender como está a opinião deles ou como está a dor deles em relação aos nossos serviços. Tudo isso através de uma maneira digital, onde as pessoas dentro da rede de concessionários ou mesmo as nossas áreas internas aqui na fábrica, nós temos relatórios online para acompanhamento desses serviços. E o bacana também é que, além de toda essa pesquisa, nós também temos nessa plataforma a introdução da inteligência artificial, o famoso IA, onde a gente consegue fazer todo o mapeamento das dores dos clientes, dos comportamentos dos clientes, e a gente tem uma atuação muito mais efetiva, ou seja, mais tecnológica, digital, rápida e segura e na palma da mão. Se não bastasse aí a pesquisa de satisfação, agora muito mais rápida, né, para poder colocar o cliente como centro da atenção, né, de toda a experiência que a gente quer promover para ele, nós temos também o programa Mercedes Club. O Mercedes Club é o primeiro programa de fidelidade e recompensas, não só da Mercedes-Benz do Brasil, mas também entre as montadoras, para veículos comerciais, caminhões e ônibus. Então, dentro do programa Mercedes Club, todos os pontos acumulados através da compra de peças e serviços na rede de concessionários, eles são convertidos em facilidades, em experiências, em benesses para os nossos clientes. Ele pode tanto ter acesso a mais de 60 lojas parceiras, onde ele pode ter descontos especiais para usar não só para o dia a dia de trabalho dele, mas para toda a família, mas também ele pode acumular esses pontos e ter descontos especiais na compra de peças e serviços. Por vezes, até poder comprar sem ter que pagar nada, sem ter que desembolsar nada. E toda essa experiência bacana já tem atingido 95 mil clientes, quase 300 mil chassis cadastrados na nossa base de clientes. É verdade, 300 mil chassis. E nós, ao longo desses últimos 2 anos de lançamento do nosso programa de fidelidade, nós já distribuímos mais de 5 milhões em descontos, em pontuações para os nossos clientes. Aliás, não para por aí a experiência também. O ano passado, com a premiação nesse ano, nós tivemos uma grande campanha chamada Juntos na Estrada com Mercedes Club, onde para grandes frotistas nós tivemos o sorteio de um caminhão novo Actros com Mirror Cam, com 1 ano de plano de manutenção e tanque cheio, com o programa MB Uptime, olha lá, mais digital para os nossos clientes, mais serviço 4.0 para os nossos clientes, e nós sorteamos entre todos os participantes, né, dessa premiação. E não para por aí, para os autônomos, nós também tivemos a premiação de um caminhão a selo, com cabine estendida, implementado com baú de prêmios para a família dos nossos clientes. E foi muito bacana a entrega desses veículos em São Bernardo do Campo, através das mãos da nossa presidência, do Mr. Deppen e também do Roberto Leoncini. É isso, pessoal. Mercedes-Benz inovando e cada vez mais trazendo soluções e novidades para vocês. Muito bom dia, amigos da estrada, amigos jornalistas. Eu espero que estejam todos bem e com saúde, que é o mais importante. Esperamos também que vocês estejam gostando do conteúdo que nós estamos preparando especialmente para vocês. Vocês viram quantos serviços novos? A Mercedes-Benz, ela desenvolve os serviços e as soluções que atendem às mais diferentes necessidades dos nossos clientes, sejam grandes frotistas ou até mesmo os autônomos. Ouvimos as estradas e entregamos soluções para cada voz.
E sempre temos algo novo para apresentar para o mercado. Ou seja, trata-se de um desenvolvimento contínuo. Um pequeno spoiler para vocês, né? Em breve, nós teremos a novidade do nosso e-commerce de peças, que vai ser um marketplace exclusivo da Mercedes-Benz para comercialização de peças genuínas e todo o nosso portfólio. Mas eu não vou dizer mais detalhes. Eu prometi para o time de comunicação que seria apenas um tempero para deixar vocês curiosos. Falando em time, nós temos muito orgulho de tudo que está sendo apresentado pela nossa equipe. Meus parabéns e muito, muito obrigado a todo o nosso time que ajudou desde a idealização até a implementação de cada uma dessas novidades em serviços. Bem, lá no início do nosso evento, nós desejamos boas-vindas a vocês na entrada aqui da nossa planta de Campinas, que também é a casa de vocês, assim como em São Bernardo do Campo. Agora, eu estou falando aqui com vocês diretamente do nosso Uptime Center. O MB Uptime Center, ele fica aqui na nossa casa de Campinas, como a gente gosta de falar. E por que que eu estou falando dessa sala do MB Uptime Center? Porque eu vou apresentar para vocês um serviço que utiliza tecnologia de inteligência artificial, de milhares de algoritmos exclusivos da Mercedes-Benz. Atualmente no mercado existem algumas opções semelhantes que trabalham com telemetria ou com telediagnose, mas sem a inteligência artificial preditiva, ou seja, só o sistema MB Uptime avisa o cliente e o time de serviços da rede de concessionários com antecedência. É nessa sala aqui que a nossa equipe Mercedes-Benz monitora em tempo real, 24 horas por dia, 7 dias por semana, todas as etapas de conectividade entre o nosso caminhão, o novo Actros, com o nosso pessoal das fábricas 4.0, que podem prestar assistência com a nossa rede 4.0 de concessionários, que também está conectado conosco o tempo todo. E o mais importante, nessas telas podemos ajudar a monitorar cada um dos nossos clientes frotistas e os próprios motoristas que estão dirigindo o novo Actros com o MB Uptime. Isso é o que nós chamamos de conectividade 4.0, entre todos os elos do transporte. O Mercedes-Benz Uptime é a maneira mais inteligente de garantir a máxima disponibilidade e rentabilidade para a operação dos nossos clientes. É a inteligência artificial, trabalhando em conjunto com a equipe, para oferecermos mais rentabilidade aos nossos clientes, evitando paradas indevidas ou breakdowns nas estradas dos nossos caminhões. Nós lançamos o Mercedes-Benz Uptime durante a Fenatran em 2019, eu acho que os amigos se lembram bem disso, junto com o novo Actros. E hoje eu quero compartilhar com vocês algumas vantagens, os primeiros resultados dessa grande inovação tecnológica que só a Mercedes-Benz oferece no mercado brasileiro. Atualmente, mais de 1.000 novos Actros já rodam pelo Brasil com a tecnologia ativada. Para dar outra percepção do resultado, já são mais de 700 clientes que adquiriram o Mercedes-Benz Uptime e muitos deles já estão muito satisfeitos com os recursos e as soluções da ferramenta. Amigos jornalistas, eu quero relembrar vocês. O Mercedes-Benz Uptime ele tem três grandes objetivos e nós dividimos aqui em três grandes pilares. Evitar as paradas não programadas do veículo, fazer o gerenciamento eficiente da operação e o planejamento das manutenções e o suporte dos veículos, dos novos Actros, de informações gerais do veículo para melhorar a gestão da frota em tempo real. Com toda certeza, é uma solução revolucionária para o negócio dos nossos clientes, pois conecta em tempo real o frotista, o gerenciamento, os nossos concessionários e também o próprio suporte da central de relacionamento com os nossos clientes. Então, não importa o local, a gente vai estar dando suporte para os nossos clientes em todo o Brasil. O MB Uptime é uma ferramenta de inteligência artificial que monitora o veículo todo o tempo e consegue detectar qualquer alteração que possa resultar em uma parada não programada. Então, todas as informações de módulos, sensores, são interpretados através de algoritmos para poder entender se há necessidade ou não de uma antecipação de intervenção através de uma manutenção preditiva. Assim, o sistema percebe qualquer alteração na operação do veículo e emite um sinal de imediato para a nossa central de atendimento para que esse local onde eu estou aqui agora entre em contato primeiro com o cliente, com o gestor da frota,
e também com o concessionário mais próximo para que a gente possa tomar a melhor decisão da necessidade de intervenção da manutenção preditiva dos nossos caminhões. Outro ponto relevante é que o cliente pode acompanhar todo o histórico da frota no portal do cliente, a qualquer momento que desejar, através de um computador, do tablet ou do próprio celular. Tudo ao alcance das mãos. Outro ponto relevante é que o cliente pode acompanhar... A rede de concessionários também, ela acessa o cockpit aqui, ó, do nosso veículo. E ela pode levantar as informações necessárias e, com pelo menos 2 semanas de antecedência, preparar a chegada do veículo e fazer o agendamento proativo dos novos hábitos. Então, a gente recebe a informação que existe a necessidade de uma manutenção programada e o concessionário entra em contato com o gestor da frota para poder fazer o agendamento no melhor dia, no melhor horário e no melhor local para os nossos clientes. Essa operação totalmente em sinergia permite um atendimento muito mais ágil e muito mais planejado. Mas melhor que eu mesmo falar dos resultados do Mercedes-Benz Uptime, é melhor poder ouvir diretamente a opinião de quem está conectado com a gente, como os nossos concessionários e clientes. Então vamos ouvir os colegas do Grupo Piraza. Olá, meu nome é Fernanda Guidotti, sou diretora do Grupo Piraza, que há 54 anos... tenho orgulho de representar essa marca tão especial que é a Mercedes-Benz. A Mercedes-Benz está sempre inovando e trazendo novidades em termos de produtos e processos para melhorar o desempenho no trabalho de seus clientes. Nesse contexto, eu quero apresentar para vocês o Uptime. E para dar mais detalhes sobre esse novo recurso, eu peço ao Mendes, nosso gerente geral de serviço, que fale para vocês. É isso mesmo, estamos conectados, pessoal. Hoje eu quero contar para vocês a nossa experiência com o Mercedes-Benz Uptime aqui no Grupo Piraza. O Mercedes-Benz Uptime é uma ferramenta muito importante para nós. Ele conecta 24 horas por dia, 7 dias por semana, o novo Actros dos nossos clientes com a fábrica e com o nosso concessionário. Com o Uptime, o cliente Mercedes-Benz recebe um atendimento ainda mais personalizado quando chega aqui na Piraza. Enquanto ele está vindo para cá, nós já conhecemos a situação do veículo dele, por isso já deslocamos um de nossos técnicos à disposição e já aguardamos pela sua chegada, com as peças necessárias para a execução do reparo. Todo esse processo transmite muita confiança e credibilidade para o nosso cliente, além de contribuir também para a organização do processo de programação da oficina. Isso gera eficiência nos nossos processos de atendimento e pós-venda, e otimiza o tempo de parada do novo Actros dos nossos clientes. Até porque, para nós, o importante é que o novo Actros esteja rodando nas estradas, onde é o lugar dele. A grande sintonia desses processos resulta em maior disponibilidade do veículo, aumentando a satisfação do cliente com os serviços oferecidos pela Mercedes-Benz e pela rede de concessionários. Aqui no Grupo Piraza, o Mercedes-Benz Uptime facilita o nosso dia a dia há 6 meses. Outro resultado bastante positivo para nós, concessionários Mercedes-Benz, e mais ainda para o cliente, é a eficiência no processo de manutenções preventivas. Utilizando o Mercedes-Benz Uptime, nós conseguimos avisar o cliente com até 14 dias de antecedência sobre a necessidade de parada para a realização da manutenção. Com isso, o cliente pode planejar a parada com antecedência, programar a gestão das suas entregas e ainda contar com a tranquilidade de ter seu novo Actros sempre revisado e pronto para enfrentar as estradas. O Mercedes-Benz Uptime é uma verdadeira conexão entre Mercedes-Benz, rede de concessionários e cliente. O Uptime trouxe muita facilidade na nossa gestão de frota, pois temos os diagnósticos, temos como o motorista está conduzindo o veículo, se está tendo algum excesso de condução, alguns pontos para corrigir e também com menor tempo do caminhão na oficina e mais tempo em trabalho. Com o sistema, os caminhões têm uma manutenção preventiva agendada, então o caminhão tem mais disponibilidade ao trabalho, menos custo operacional, onde facilita muito a gestão de frota. Os motoristas estão gostando muito do sistema, pois ajuda ele a aprender a dirigir com segurança e ter um melhor resultado profissionalmente também. Junto com a Mercedes também conseguimos ter algum outro serviço, né?
Fleetboard, serviços especializados em várias concessionárias, todo o agendamento, todo o suporte técnico da fábrica Mercedes, pessoal do pós-venda da Mercedes está sendo muito gratificante para nós. Com todos esses pacotes de serviços, estamos tendo um resultado não só de economia de manutenção e combustível, e também não só o ganho do tempo do trabalho, com o caminhão cada vez mais na estrada, então o resultado está sendo muito excelente. Quando a gente fez a aquisição desses novos Actros, que foram 30, foram feitas, essa aquisição foi feita o ano passado, estava junto no pacote essas novas tecnologias para nos ajudar. Esses caminhões entraram em operação agora este ano. Nós estamos com a expectativa ainda do uptime da Mercedes, mas a expectativa é muito grande. A gente espera a redução de combustível com isso, antecipar as manutenções, cria o histórico das manutenções para a gente, quando chegar na concessionária, já ter a peça lá pronta para a gente fazer a troca, a substituição dessas peças e com o histórico ir corrigindo falhas futuras, né? A expectativa realmente é muito grande, tá? Nós acreditamos, soubemos que a Mercedes está sempre à frente e o uptime da Mercedes realmente é uma ferramenta que vai nos surpreender. Tenho certeza disso. Aqui no Mato Grosso, no Pará, onde a gente trabalha, são estradas muito severas, então a manutenção é um pouco mais alta. E tendo a antecipação dessas manutenções, vai nos ajudar muito. Amigos, eu espero que todos tenham percebido como o Mercedes-Benz Uptime é realmente uma solução revolucionária para o negócio dos nossos clientes. Agora, vocês imaginam como esse gerenciamento de frota pode ser ainda mais assertivo, feito através da nossa rede de concessionários da Mercedes-Benz. E para isso já existe o projeto Conectados. Ele vai melhorar ainda mais a performance de atendimento dos caminhões para os nossos clientes. Assim como a Mercedes-Benz tem o Time Center, alguns de nossos concessionários já estão instalando essa central de controle em suas unidades ao longo de todo o Brasil. Então, o Renato vai contar um pouco para a gente como funciona o projeto Conectados e eu encontro vocês logo mais na sessão de perguntas e respostas. Obrigado. Olá pessoal, estou aqui tranquilo como um cliente está dentro do projeto Conectados. Ficou curioso? A Mercedes-Benz lançou junto à rede de concessionários o projeto Conectados, ou seja, um mini uptime center dentro de cada concessionário. O projeto Conectados monitora os caminhões de seus clientes através da plataforma de telemetria Fleetboard e MB Uptime. Essa proposta foi idealizada para melhorar ainda mais os atendimentos e personalizar o contato com os nossos clientes. Aprimorar o desempenho de nossos caminhões com foco em aumentar a disponibilidade física e reduzir os custos operacionais. Basicamente, o projeto Conectados funciona da seguinte forma. O sistema de telemetria Fleetboard é ativado de forma online. A partir disso, o caminhão estará 100% conectado e sendo monitorado pela central do concessionário. Esse monitoramento permite inúmeras ações, como acompanhar a performance dos motoristas, a fim de auxiliar o cliente a buscar o melhor desempenho do seu caminhão, identificar antecipadamente as necessidades de manutenção que permite o cliente agendar de forma fácil, ágil e segura a manutenção do seu veículo. Além de tudo isso, o cliente conectado recebe relatórios de forma periódica quanto ao desempenho e das necessidades de revisão do seu veículo. Adicionalmente, o cliente tem total acesso ao sistema de telemetria Fleetboard e pode acompanhar tudo isso e ainda mais pelo seu computador. Marcelo, conta pra gente como o Projeto Conectados funciona na prática aí no concessionário. E aí, pessoal, olá, tudo bom? Obrigado, Renato, obrigado pelas palavras. Vamos estar aproveitando esse momento aqui pra gente passar para vocês um pouquinho da nossa experiência com essa criação do Conectados que nós fizemos aqui na Vitória Diesel, que tem nos apoiado bastante, tem criado muita relação com o nosso cliente. Já contamos hoje com alguma coisa em torno de 220 veículos, uma coisa que é muito legal também, que está dividido para 80 clientes, dá mais ou menos 3 carros para cada cliente.
Então a gente tem clientes maiores, tem clientes pequenos, tem de todo tamanho. Mas o grande valor que a gente consegue gerar com isso é gerar essa relevância para o cliente. Eu acho que a gente sai dessa vala comum na relação com o cliente e a gente passa a ter um outro valor. Não é só por um faturamento a mais que a gente faz de peça ou de serviço, sabe? Mas quando a gente se torna relevante para o cliente em poder mandar para ele a informação que o carro dele pode ter um desempenho melhor, isso gera no cliente um valor bem maior e nós saímos dessa vala comum e a gente para de discutir quanto é o preço e quanto de fato vale o veículo do cliente. Pessoal, agora vamos dando continuidade ao nosso trabalho, vamos assistir um vídeo de um grande parceiro nosso que está com a gente desde o início, tá? Para ver a demonstração do nosso processo na prática. Hoje a nossa frota, ela é frota própria, né? Fora os agregados, está na faixa de 51 veículos, desses 33 estão conectados, né? O que eu gostaria de frisar, que eu acho muito importante nesse programa para nós, é que nós temos aqui um sistema de premiação e um dos itens que a gente avalia muito é o desempenho do motorista. Então nós temos vários itens que premiam o motorista, mas um deles que a gente usa é a avaliação de desempenho, que está ligado ao conectado e à utilização do Fleetboard, né? Hoje, então, todas as informações do veículo é passado para a gente de acordo com o conectado. Então, conectados, ele tem esse braço dentro da empresa. A redução de custo, né, é automático, né, porque o motorista se sente monitorado. Então, ele já faz, vê onde que o carro está no mapa, já organiza para o pessoal da oficina, já avisa a gente, dá o alerta, manda um e-mail e já arruma uma agenda, uma vaga para a gente. Então, isso é muito importante, né, nessa parte de pós-venda, essa atenção que a concessionária está tendo com o cliente. Então, a nossa experiência é muito positiva. Recomendo a todos o monitoramento e o acompanhamento do seu cliente para gerar essa aproximação. Obrigado, pessoal. Sucesso aí. Viram só? A Vitória Diesel é a pioneira no projeto Conectados, que está tendo uma boa adesão pela rede de concessionários. E a nossa proposta é de implementar em mais de 50% da rede até o final de 2021. Estamos conectando o cliente, a fábrica e a rede de concessionários para assegurar ainda mais a disponibilidade e rentabilidade de seus negócios. Bom dia, amigos. Quanto tempo, né? Mas a gente tem que se manter conectado, né? E fazer esse tipo de evento é super importante para a gente conseguir mostrar para vocês as novidades. É lógico que com saudades de todo mundo, né? Louco para cozinhar para vocês aí, vai acontecer já já. Daqui a pouco a gente consegue. Eu vejo uns caras mais felizes do que os outros, não sei porquê, mas o cara que mora em Recife, o cara que mora em Vitória, né? Os caras são só sorriso, né? Porque eles estão na praia, né? Provavelmente, né? Que é um privilégio nesses tempos que a gente está. Eu queria falar um pouco para vocês de tudo que a gente viu, né? A gente está reafirmando a importância dos serviços 4.0, da conectividade. E a gente não vem falando isso de hoje, né? A gente já fala isso nos últimos 4 anos. Nos últimos 4 anos, nossos times da Mercedes-Benz, assim como a rede de concessionários, vem desenvolvendo produtos e serviços focados na conectividade e focados em conectar todos os elos da cadeia de transporte, né? Não é só uma conexão entre fábrica, dealer e transportador, mas é também operador logístico, mas também conectar o operador logístico transportador com o cliente dele, né? Sendo assim, eu queria agradecer primeiro o time do Silvio, né, que deu um show nessa apresentação para a gente aí das inovações ligadas ao serviço 4.0, que a gente vem trazendo para os nossos clientes. E falar para vocês sobre... Só um minuto, por favor, que eu tive um probleminha aqui. Um minuto, por gentileza. Conectividade ao vivo, né, cara? É uma beleza, né? As coisas acontecem, né?
Vamos lá, vamos seguir a vida aqui. Nós inovamos, como o Silvio falou, com a fábrica 4.0, com os caminhões 4.0, com o novo Actros, também com esses serviços 4.0. Para quê? Para o cliente que a gente sabe que cada vez está mais conectado, cada vez está mais digital. E para o caminhão desse cliente também, e também para o autônomo, como vocês puderam notar pelos lançamentos, nós temos serviço para todos os nossos clientes, né? Desde o grande frotista até o autônomo. E qual que é o objetivo? Mais eficiência, mais disponibilidade para o caminhão, para o equipamento desses clientes. No final do mês, essa prontidão dos equipamentos, né, ou a maior disponibilidade, traz resultado em mais produtividade e mais rentabilidade, que é isso que, no fim, faz a diferença para o cliente Mercedes-Benz e para o negócio dele, né? Para o motorista, o que nós estamos garantindo, né? Que ele desfrute da conectividade direta com o gestor da frota, né? Com o elo dele de ligação dentro da frota, com a sua empresa. E também conectividade com o cliente onde ele vai fazer o carregamento ou ele vai fazer o descarregamento, né? Facilitando também, né, com a conectividade, as relações dele com a família, com os amigos. Então, para isso que está a conectividade lá dentro do nosso caminhão. A conexão é dinâmica entre motorista, caminhão, os nossos serviços e a operação do cliente. Os nossos times, tanto da Mercedes, lá em Campinas, na central de relacionamento, como da rede de concessionários, estão na retaguarda para manter, para sustentar essa conexão e garantir os melhores resultados, né? Para quem está movendo o mundo, para quem faz o transporte das cargas, que a gente sabe que são necessidades prioritárias aqui no Brasil. Aliás, conectividade tem sido mais importante do que nunca, né? Quem iria imaginar que a gente estaria aqui de novo, de uma maneira virtual, sei lá, quase 14 meses já, que a gente vem enfrentando essa pandemia e fazendo conexão como? Através do virtual, né? Então, se a gente não tivesse essas ferramentas também, a nossa vida, com certeza, ela ia ficar muito mais difícil do que ela já está hoje. Então, a gente percebeu isso, né? Logo no começo, a Mercedes já vinha desenvolvendo vários canais para se manter conectada com os clientes bem antes da pandemia, mas a gente percebeu isso, ampliou os canais, né? A gente teve muito apoio também no presencial da Anfávia, da Fenabrave e da Sobens, da rede de concessionários, da Associação de Rede de Concessionários Mercedes-Benz, para fazer com que durante esses 14 meses, né, as oficinas dos nossos concessionários se mantivessem abertas, né? Para quê? Exatamente para poder dar suporte para os nossos amigos aí da estrada que rodam esse Brasilzão aí e que precisam transportar cargas de um lado para o outro. E a gente conseguiu fazer isso. E todo esse esforço nesses 14 meses foi muito válido. Por quê? Porque a gente conseguiu aproximar clientes que estavam distantes ou que nunca haviam frequentado o concessionário, a gente conseguiu trazer esses clientes para dentro do concessionário, né? Eles retomaram o relacionamento com as nossas oficinas. E eles foram atrás do quê? De suporte. Suporte técnico, assistência técnica, manutenções e etc. Durante o período que talvez o fornecedor deles, o original, não conseguiu permanecer aberto, não conseguiu prestar esse serviço. E a surpresa para eles foi que eles encontraram o quê no concessionário Mercedes-Benz? Eles encontraram preço justo e encontraram competência técnica, né? Garantia dos serviços, né? Garantia das peças aplicadas, né? Então, isso foi bem bacana. Eu sempre falei que concessionário, a gente não pode olhar concessionário e ter medo do concessionário, né?
A gente tem que frequentar para a gente entender um pouco o que, que a gente está recebendo de volta, né? E é isso que aconteceu. Então, a gente fidelizou esses clientes no presencial, enquanto que também no digital a gente segue fidelizando novos clientes, né? O showroom virtual, eu já falei disso para vocês várias vezes, é uma prova disso, do que está acontecendo no plano digital e o que, que a gente vem fazendo, e foi um tiro bem certeiro que a Mercedes-Benz fez, de uma maneira muito rápida. E para vocês terem uma ideia, desde o lançamento do showroom virtual até o final de março agora, a gente teve um recorde de visitas e a gente teve mais de 1.100.000 visitas no showroom virtual. Era uma ferramenta que não existia e é uma ferramenta que se mostrou extremamente aderente, né? Em função de tudo que está acontecendo, e eu também tenho plena convicção que isso vai passar, e quando isso passar, o showroom virtual também vai permanecer como um jeito de fazer negócio, como uma maneira de fazer relacionamento com os dealers da Mercedes-Benz e com a Mercedes-Benz. Nesse tempo, foram mais de 2.000 ofertas entre caminhões, ônibus, vans novos e usados, e o resultado disso foram 300 veículos entregues aos nossos clientes que fecharam o negócio dentro do showroom. Falando em êxito de tecnologia 4.0, nosso Mercedes-Benz Uptime, como o Silvio citou, já tem mais de 1.000 caminhões novos Actros ativos em 725 diferentes clientes, né? Que isso também é importante. Isso ressalta que não é uma ferramenta para o grande frotista só. É uma ferramenta para qualquer nível de transportador, do pequeno, do médio, do grande e provavelmente até do autônomo no futuro próximo, quando ele tiver acesso a um novo Actros ou nos futuros produtos que vão ter também essa tecnologia que possibilita a gente acompanhar os produtos através do Uptime. Esse serviço, isso é importante, muito importante ressaltar. Ele é único no mercado. Sim, todo mundo tem central de relacionamento, todo mundo tem 0800, todo mundo resolve de uma maneira ou de outra, mas assim, ninguém tem inteligência artificial por trás. Ninguém tem algoritmo analisando 24 horas do caminhão, todas as mensagens que o caminhão manda e tomando decisões. Isso é o mais importante. Baseado no know-how que a gente tem, no know-how que a gente desenvolveu esses algoritmos e a inteligência artificial, ela toma decisões, ela manda mensagens, ela alerta, ela sugere uma ação. Isso ninguém tem, ninguém no Brasil tem isso. Isso evita o quê? A parada indevida, né? Eu dei um desafio para o meu time, que a gente não deveria ver nenhum novo Actros num acostamento, uma parada indevida, porque o Uptime tem que evitar isso. Esse é o nosso target, esse é o nosso target junto com os clientes. E a gente também sabe que os clientes vêm cada vez mais aderindo ao Fleetboard, né? O volume de vendas do Fleetboard nos primeiros meses desse ano, ele cresceu 11% em relação a 2020. Todos os modelos extra pesados da Mercedes, eles contam com o hardware dentro do caminhão, né? E aí é uma opção do cliente ele ativar ou não esse hardware e ele passar a contar com o serviço do Fleetboard. Já são mais de 11.500 caminhões conectados pelo Fleetboard aqui no Brasil. E mais, né? O uso do Fleetboard do Mercedes-Benz Uptime tem se mostrado tão eficiente que algumas revendas também estão monitorando os caminhões de seus clientes, como a gente viu o Marcelo Tint, do grupo Águia Branca, mostrando o que eles estão fazendo, qual o trabalho que eles estão fazendo lá e a satisfação dos clientes em usar o Conectados e usar o Conectados no seu dia a dia, na gestão do seu negócio, na gestão dos motoristas, né? A gente tem 17 concessionários hoje dentro desse guarda-chuva do Conectados: Águia Branca, Mardízia, Miriam,
E são mais de 350 clientes participando desse projeto conectados. E o nosso target é implementar esse projeto em mais de 50% da rede até o final de 2021. Né? Então, a gente tem 185 pontos, nós vamos ter metade desses pontos dentro do projeto conectados. Além das ferramentas de monitoramento das frotas dos clientes, nós implementamos a tecnologia dos óculos de realidade aumentada. Isso também ninguém tem. Ninguém tem. A Mercedes tem e ninguém mais no mercado tem essa tecnologia. Através desses óculos de realidade aumentada, dentro das oficinas, a gente tem muito mais agilidade na diagnose e muito mais assertividade na diagnose de um problema que possa ter o caminhão. Né? 15 dealers já utilizam essa ferramenta virtual e a expectativa é que mais 5 passem a contar com essa ferramenta ainda durante o mês de abril. O time do Silvio mostrou um pouco o destaque da realidade aumentada, né? Detalhes de 2 lançamentos também de produtos que estamos revelando em primeira mão para vocês hoje, que é um super importante, né? Que é uma quase obrigação no país, né? Que é a segurança do caminhão, da carga. Né? A gente sabe muito bem, vocês talvez até melhor do que eu, o nível de roubo de carga que a gente tem, de roubo de veículo que a gente tem. Né? E agora o Fleetboard Powered by Sascar, né, contando com todo esse know-how da Sascar, a gente oferece também agora esse braço de segurança dentro do guarda-chuva do Fleetboard. Isso vai ajudar muito. Né? Aí o cliente pode passar a não ter 2 ou 3 equipamentos dentro do seu caminhão para fazer, um para fazer telemetria, outro para fazer segurança, o outro para fazer redundância. Né? Então, tendo o caminhão com Fleetboard, ele pode adquirir o Powered by Sascar e ele passa a contar também com segurança, além de todos os serviços do Fleetboard, né? E com a qualidade, né, da Sascar, com o know-how que a Sascar tem em fazer esse tipo de serviço. E a garantia estendida do Banco Mercedes-Benz, né? Que também é uma novidade, também vai ajudar. Você consegue, inclusive, financiar essa garantia estendida quando você faz o financiamento do veículo, né? Então, isso vai ajudar muito também. Nós, antes do lançamento oficial, já vendemos 100 unidades do Fleetboard Powered by Sascar. Né? A STP Log, lá de Goiânia, adquiriu os 100 caminhões com o serviço. Então, já saíram na frente antes da gente lançar. As vendas da garantia estendida, nós vamos começar agora a partir de maio, né? Toda a rede de concessionários vai oferecer, como toda a rede de concessionários também vai oferecer o Fleetboard Powered by Sascar. Com esses 2 produtos, oferecemos proteção para os maiores patrimônios que o cliente tem, né? Os seus motoristas, os seus veículos e a carga que ele está transportando para alguém que contratou ele para fazer isso, né? Então, esse serviço vai ajudar nesse sentido e vai ajudar muito. Ou seja, né, efetivamente, o cliente encontra todos os serviços que ele necessita para sua operação dentro do portfólio da Mercedes-Benz. Né? É isso que a gente vem buscando fazer. Né? A gente também queria informar para vocês, já que já deu bastante informação, né, o sucesso aí do Mercedes Club. É o primeiro programa de fidelidade, aí, de pontuação de veículos comerciais do Brasil. 97 mil clientes cadastrados. Agora, nós temos 2 clientes nesse programa. Né? Nós temos o cliente, que é o dono dos equipamentos, dos chassis de ônibus, dos caminhões. E nós temos os próprios chassis. Né? E aí a gente tem 97 mil membros cadastrados, com 295 mil chassis de veículos em nossa base de informação. Né? Então, gente, a gente é uma empresa que vem trabalhando para o futuro. Né? A gente
tem no foco o cliente, sempre no foco o cliente. A gente quer atender todas as necessidades do nosso cliente, necessidades de hoje e as necessidades que ele vai passar a ter no futuro, porque a gente sabe que rapidamente a gente vai ver algumas mudanças no sistema logístico, nas demandas dos clientes, e a gente tem que estar muito próximo para a gente poder cada vez mais acrescentar serviço ao nosso portfólio para atender essas novas demandas, né? Para ouvir as estradas e a opinião de cada um dos nossos clientes, também temos um leque de ferramentas para fazer isso, né? E a gente adicionou o WhatsApp, né, em julho do ano passado, e é uma ferramenta que vem fazendo bastante sucesso, facilitando bastante a interação do cliente e do motorista com a nossa central de relacionamento. Porque é só ouvindo que a gente constrói a melhor solução e entrega o melhor serviço, e com a vantagem, né? A gente pode replicar uma boa experiência que a gente conseguiu ter com o cliente em outros clientes com o mesmo tipo de aplicação, com o mesmo tipo de demanda. A gente teve 360% de aumento na participação de nossos clientes nas nossas pesquisas de experiência, né? Todo cliente que faz algum serviço no concessionário, a gente faz uma pesquisa com ele, a gente quer saber como é que foi a experiência dele, né? E essa ferramenta do WhatsApp ajudou a gente a crescer no nível de respostas, né? Porque os clientes, assim como nós, assim como eu, né? A gente recebe várias demandas para responder várias coisas e nem sempre a gente tem tempo, tem energia para fazer isso. Então, a gente vem facilitando cada vez mais o jeito dele responder essas pesquisas, né? Super rápido, super fácil, na palma da mão, para a gente poder ter esse feedback e poder agir em cima do feedback, né? A gente realizou 940 pesquisas online, né, o ano passado, e nos primeiros 3 meses aqui a gente conseguiu já 4,3 mil respostas das pesquisas, que é um crescimento significativo, né? Ou seja, ouvir os clientes, né, as estradas falam, a Mercedes-Benz ouve cada voz. Está aí o nosso mantra, ele está numa outra dimensão agora, com outro nível de responsabilidade, né? E é isso que a gente vem trabalhando, é isso que a gente vai perseguir, vai continuar trabalhando, estando junto com o motorista, junto com os nossos clientes, todos os dias, em todas as estradas do Brasil, e também junto com vocês, né? De uma maneira bem próxima que a gente sempre teve e a gente quer continuar tendo essa proximidade com vocês.